see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. Do meu campo! Lindo Neguema! Bola tá alta! Endrick, que é isso? Gol! Olha, vamos ver de novo o Endrick que faz a finta. Endrick, golaço! Endrick, golaço! E Endrick tá na área, que toque!